Olá, muito bom dia para você. São 11 horas e 13 minutos, 11 e 13, horário do nosso estado do Mato Grosso do Sul. Desejo para você uma excelente semana, abençoada, maravilhosa por Deus. Que Deus ilumine aí a sua vida, o seu caminho, né? Para que a gente tenha força aí para continuar aí nesses dias difíceis, né? Que a gente vem tendo. São 11 horas e 14 minutos, 11 e 14, né? A gente já começa com imagens. Vamos colocar algumas imagens aqui da cidade aqui de Três Lagoas. O Gabriel aí, se eu não me engano, aí deve ser a BR-262, né? A BR-262, mais conhecida aí, como que é o nome da rua ali, rapaz? Ranulfo Marques Leal. Exatamente, Ranulfo Marques Leal, ali pertinho da Polícia Federal, né? Pertinho aqui do Cristo. Segunda-feira, hein? Vamos lá, Três Lagoas registra apenas um caso confirmado de Covid-19. Olha que notícia boa, né? Um caso, né? A decisão judicial decide que a Sanesul vai cortar a água aí do pessoal, hein? Novas medidas quanto aos horários de funcionamento de estabelecimentos em Três Lagoas, né? Foram mudadas aí algumas coisas aí. A cidade vem recebendo também aí, né? Melhorias e modernização aí na iluminação pública em diversas ruas e avenidas. Tem aí as oportunidades de emprego para você que está fora do mercado de trabalho. A gente vai estar mostrando para vocês daqui a pouquinho, né? Então vamos falar aí do editor de imagens, o Anderson Olmos, né, que foi vítima de um acidente de trânsito aqui em Três Lagoas, infelizmente. Festinha clandestina termina com 19 pessoas na delegacia, isso ontem, né, aqui em Três Lagoas também. Nós vamos falar que também morreu mais uma vítima do trânsito aqui, né, o motociclista Adriano Silva, de 37 anos. E a gente vai falar também de uma mulher que foi espancada pelo marido ao pedir para ele fazer a janta das filhas. Tudo isso e muito mais a partir de agora. Obrigado pelo carinho, obrigado mais uma vez pela sua audiência. São 11 horas e 16 minutos, 11 e 16. É até difícil, né? Põe a foto do Anderson aí pra mim, o Gabriel. Tá aí o Anderson. Esse é o Anderson Olmos. Tive a oportunidade de trabalhar com o Anderson, né? E para nós que somos colegas, né, de imprensa, para a gente é muito difícil noticiar, né, o falecimento, a passagem de um amigo, né? E o Anderson Olmos, que grande editor de imagens, conhecido aqui em Três Lagoas, infelizmente morreu, né, vítima de um acidente de trânsito aqui em Três Lagoas. Mais uma vítima, mais uma pessoa que entra na estatística, né, de mortes no trânsito aqui em Três Lagoas. E a gente não tem como a gente não ficar triste, né? Porque é uma pessoa que a gente conhece, que a gente tem contato. Tive o prazer de trabalhar com o Anderson. E é sempre difícil a gente noticiar, né, o falecimento, a passagem, né, de um amigo, né? A polícia militar registrou esse acidente ontem envolvendo o carro e uma moto, né, na rua Alfredo Justino, com a João Silva, próximo a uma padaria. Padaria Que Pão ali. O motociclista, o Anderson, ele ficou gravemente ferido e, de acordo com informações aí do Corpo de Bombeiros, né, que estava no local para prestar socorro, né, para o Anderson, ela teve ela foi encaminhado, o Anderson foi encaminhado imediatamente para o Hospital Auxiliadora. E para piorar a situação, né, testemunhas disseram que o condutor de uma caminhonete seguia aí em alta velocidade e com som alto, bateu na traseira da moto do Anderson, né? Ele caiu e, por sorte, gente, quase não foi atropelado por outros carros que vinham no sentido. O condutor da caminhonete fugiu do local. A gente tem que encontrar o condutor dessa caminhonete, né? Vai ter câmera ali, a gente vamos arrumar uma maneira de encontrar, né, trazer as imagens do condutor dessa caminhonete que não prestou socorro, para ele fugiu, né? A vítima foi encaminhada ontem em estado grave, né? E a polícia ficou aí tá apurando, né, as causas do acidente. O Hospital Auxiliadora informou que o paciente Anderson Olmos deu entrada no hospital ontem por volta das 5 horas e 9 minutos, né, a data do dia 30 de agosto, vítima de acidente de trânsito, com politrauma, foi atendido, medicado, realizou exames e procedimento cirúrgico, e o paciente foi entubado, porém acabou não resistindo e foi a óbito na manhã de hoje, né? Então,
Infelizmente, a gente tem que noticiar isso. A gente acaba de perder um colega aí de profissão, que é o Anderson, né? O Anderson Olmos, vítima de um acidente gravíssimo ontem. E fica, né, apurado aqui, a gente fica, né, revoltado, se de fato isso aconteceu mesmo, se esse motorista dessa caminhonete bateu na traseira dele e saiu, né? Ali tem diversas câmeras ali e a gente tem que ver o que realmente aconteceu, né? Mas daqui a pouquinho a gente volta a falar mais sobre, infelizmente, né, da morte aí do Anderson Holmes, vítima de um acidente de trânsito ontem aqui em Translagoas e acabou aí perdendo a vida para o trânsito. Trânsito esse maldito aqui em Translagoas que tem levado muitas pessoas, né? 11h19. Vamos lá. E ao menos 499 testes positivos foram confirmados ontem aqui no estado do Mato Grosso do Sul. E chegamos aí a 48.522 contaminados, né? No total. O lado drástico da Covid-19 já soma 851 mortes no estado. No entanto, são mais de 40 mil pessoas recuperadas da Covid-19. Mas voltou a subir o número de pessoas com vírus ativo, contando com internados e em isolamento. São 7.076 potenciais transmissoras nos últimos nos 79 municípios sul-mato-grossenses. Aqui em Translagoas, ontem, foi registrado apenas um caso confirmado. No hospital estão 23 pessoas, 5 confirmadas em UTI pública, 7 em UTI privada, 2 em enfermaria pública, 1 em enfermaria privada e, entre os suspeitos, 4 estão em enfermaria pública, 2 em enfermaria privada e 2 em UTI pública. Entre os casos que estão em isolamento domiciliar, 4 são de outras cidades, então eles não entram aqui para o boletim de Translagoas como positivos, mas constam com o número de leitos ocupados. A saúde está investigando também um óbito suspeito. Trata-se de um idoso de 90 anos, daqui de Translagoas, né? Translagoas chegou a 1.285 casos confirmados, 883 já se recuperaram da doença e 22 foram a óbito. O número de casos ativos chegou a 380. Agora, a nível nacional, o Brasil registra 3.862.000 casos confirmados, com 120 mil mortes, além de 3 milhões e 31 mil pessoas recuperadas do novo coronavírus. O pessoal tem que ficar alerta aí, né, Gabriel? Porque o vírus ainda continua aí. Principalmente os casos assintomáticos em que as pessoas não sabem que estão com a doença e estão passando para outras pessoas aí. 11 horas e 21, 11 e 21. E olha só essa notícia, hein? A decisão do desembargador Pascoal Carmelo, presidente do Tribunal de Justiça aqui do Mato Grosso do Sul, o TJMS, autorizou os cortes no abastecimento de água pela Sanesu, a empresa de saneamento aqui do Mato Grosso do Sul. A empresa apresentou o pedido de suspensão de segurança contra a tutela antecipada de urgência que proibiu os cortes no abastecimento aqui em Translagoas. A decisão anterior, a juíza da Vara de Fazendas Públicas aqui de Translagoas, Aline Beatriz Lacerda, concedeu uma decisão favorável à Prefeitura Municipal e proibiu a Sanesu de suspender o fornecimento de água aqui em Translagoas, enquanto perdurasse aí o decreto de calamidade pública por conta da pandemia. A Sanesu recorreu da decisão, sob, né, a alegação de que a decisão representa ofensa ao interesse público por ter desprezado aí o grave risco de lesão ao patrimônio público e aos consumidores do serviço de abastecimento de água e esgotamento sanitário dos habitantes do município. A empresa destacou também que isso poderia comprometer os investimentos e obras de saneamento na cidade. O pedido foi acatado pelo Tribunal de Justiça do Estado. A decisão não analisa o mérito da ação civil, né, pública movida pelo município aqui de Translagoas, que continua tramitando no judiciário, mas acaba suspendendo, né, os efeitos da tutela concedida anteriormente. Assim, meu amigo Gabriel, só para a gente ter uma ideia, enquanto a justiça analisa os argumentos do município, a Sanesu fica autorizada a realizar os cortes nos abastecimentos de água por inadimplência, mesmo durante o período de pandemia. Em sua rede social,
O prefeito aqui de Transagoas, o Ângelo Guerreiro, lamentou a decisão e disse que a luta não será fácil, mas que continuará ao lado do povo trabalhando para que os direitos sejam respeitados. O prefeito recebeu o apoio aí também da comunidade, né? E situação, hein? Então, a água do povo vai ser cortada aí mesmo, né? A gente estando aí em calamidade pública, né? Mesmo tendo aí a lei aí do município, a Sanesu aí, como a decisão judicial decide, né? Cortar a água aí do povo aí que tá inadimplente aí. Olha, 11 horas e 24 minutos e o Comitê de Enfrentamento da Covid-19 se reuniu com representantes de bares, lanchonetes, restaurantes, além de donos de conveniência, para definir novas medidas quanto aos horários de funcionamento dos estabelecimentos. Após comum acordo com os proprietários dos estabelecimentos representados, foi definido que os bares, restaurantes e lanchonetes terão horário de funcionamento estendido, né, até às 22 horas e para encerrarem aí os pedidos. Para que haja a desocupação aí dos clientes, então vão até às 22h45. E o encerramento total das atividades de atendimento presencial fica para as 23 horas. Como contrapartida, os estabelecimentos se comprometeram a cumprir rigorosamente os horários estipulados. Além disso, não poderão realizar nenhum tipo de evento comemorativo que necessite a organização para mais de 6 pessoas, como aniversários, casamentos, chá de bebê, entre outros, né? As conveniências também tiveram um horário de atendimento estendido para as 22 horas para a circulação interna de clientes e até as 22h30 para o atendimento feito nas janelinhas, né? Com filas devidamente organizadas. Outros setores como templos religiosos, né? Cursos, supermercados, mercearias e semelhantes continuarão com o horário estipulado anteriormente, devendo se encerrar totalmente as atividades até as 9 horas da noite. Tá aí. 11 horas e 25 minutos. E agora nós voltamos aqui para Transagoas, né? Estamos aqui em Transagoas, a gente volta, né, a trazer mais notícias. Vem recebendo aí melhorias, né, e modernização no sistema de iluminação aí em Transagoas, né? Diversas ruas e avenidas. O investimento é de R$3.800.000 na instalação de postes, braços longos, né? Tudo equipados aí com luminária de LED, que a gente já vê aqui, né, no perímetro urbano e também nos distritos. O contrato terá o prazo de duração de 450 dias. A administração municipal também abriu licitação para contratação de empresa interessada em fazer a manutenção do serviço de iluminação pública na cidade. Atualmente, o serviço é de responsabilidade da concessionária Electro e a empresa vencedora da licitação deverá implantar também um call center, né, um sistema de gestão operacional, fiscalização, medição, despacho e recepção de serviço de manutenção da rede de iluminação pública. O secretário de infraestrutura, o Adriano Barreto, ele disse que a prefeitura fez um estudo no ano passado, né, no qual apontou que a maior deficiência do município era o sistema de iluminação pública. Pontos importantes eram escuros. A Avenida Ranulfo Marques Leal recebeu iluminária de LED, na Capitão Lito Mancini também, e agora a Circular da Lagoa Maior vai receber investimentos aí. E outros pontos, né, estão no projeto, como o Distrito de Arapuá e também Garcias. Quer dizer, quem anda aqui por Translagoa já percebe, né, a diferença nessas novas luzes aqui na cidade de LED. Primeiro, vai trazer economia para o município. As lâmpadas são econômicas, né? E segundo, traz mais uma segurança, porque além de economia, essas lâmpadas são melhores, né? Elas iluminam mais, né? Então tá aí, parabéns aí. 11 horas e 27 minutos, vamos colocar na tela aí as oportunidades de emprego para você que está fora do mercado de trabalho. Temos algumas oportunidades para você, o Gabriel vai estourar aí na tela. Tem para você aí atendente de padaria, auxiliar de cozinha, auxiliar de linha de produção, costureira em geral, cozinheiro, soldador, técnico em instrumentação, técnico mecânico, tratorista agrícola, vendedor no comércio de mercadorias. Tá aí para você aí as oportunidades na Casa do Trabalhador, na Rua Munir Tomé, número 86. O telefone é o 3929-1933. Tá? Passa lá na Casa do Trabalhador, começa a segunda-feira muito bem. Né, Gabriel? Vamos lá então, previsão do tempo, para você que quer saber como é que vai ficar o tempo. Eu acho que vai ficar calor, Gabriel. Eu acho que tá calor, né?
Os calangos estão tudo andando de Havaianas e Rider aí nos muros, né? E agora a gente vai colocar na tela para você aí a previsão do tempo para Três Lagoas e também para algumas cidades aqui da Costa Leste São Mato-Grossense, começando aí pela nossa belíssima Grande Três Lagoas. Temos aí máxima de 34, mínima de 21, umidade relativa do ar baixa 27%, por isso que estamos com dificuldade de respirar. De Três Lagoas nós vamos aí para Brasilândia. Brasilândia aparece no nosso mapa também, com máxima de 33, mínima de 21 e a umidade relativa do ar em 28%. De Brasilândia, outro ponto, né, que a gente vê um aumento aí na temperatura é a cidade de Aparecida do Taboado, que tem máxima de 35 graus, mínima de 23 e a umidade relativa do ar em 29% no Taboado. Agora, Selvíria também, outra cidade da nossa costa leste São Mato-Grossense, que aparece aí com máxima de 33, mínima de 20 e a umidade relativa do ar em 27% em Selvíria. E para fechar, nós vamos dar um pulinho agora em Paranaíba. Paranaíba também temos aí um aumento na temperatura, com máxima de 36 graus, mínima de 24 e a umidade relativa do ar em 29%. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, nós vamos falar, infelizmente, da morte do cinegrafista, né, do editor de imagens Anderson Olmos, que deixou a gente ontem, né, hoje pela manhã, né, vítima de um acidente de trânsito aqui em Três Lagoas. Eu volto em um minuto, rapidinho. Estamos na primeira notícia que você leu pela manhã. Nos acontecimentos sociais mais requintados da cidade. Nós estamos na busca por aquilo que você precisa. Estamos no post comentado que seu amigo compartilhou. Nós estamos nas ruas, nas conversas, naquilo que vira fenômeno, no que viraliza, naquilo que você ouviu ou leu. Estamos nas versões, nas opiniões ou no silêncio. Estamos presente em tudo e em todo lugar onde há notícia. Estamos mais antenados na tecnologia, por isso somos mais digitais. Por sermos os mais consultados, temos mais audiência e mais credibilidade. Por tudo isso, nós, do Hoje Mais, somos mais e temos mais para você. Horas 32 minutos, 11h32, dia muito difícil pra gente, né, cara, que trabalha aqui com comunicação, né, e fica até difícil, né, pra gente que trabalha, a gente prepara o jornal e infelizmente a gente tem que noticiar a morte de um amigo, né. 11 horas e 32, 11h32, vamos agora para as ocorrências policiais das últimas 24 horas aqui no nosso Hoje Mais Notícias, Gabriel, vamos lá então, roda a vinheta. Olha só, o Anderson tinha 39 anos. O Anderson tinha 39 anos. A gente está vendo imagens aí do Anderson Olmos aí. Ele que é editor, né? Era editor de imagens. É, a gente está acompanhando aí, infelizmente, tem que trazer essa notícia aí para vocês da morte do Anderson, né? Vítima de um acidente de trânsito. Grande editor. Uma pessoa de um carinho, de uma paciência, amado por muitos aqui em Três Lagoas, né?
um cara que não tinha vaidade, né, para ensinar o que ele sabia, né? E aí eu tive a oportunidade de várias vezes trocar figurinhas com o Anderson. E a gente sempre dando risada, né? E a gente recebe essa notícia com muita tristeza, né, da morte aí do Anderson Holmes, né, vítima aí de um acidente de trânsito, né? Só para as pessoas entenderem, o Gabriel, a gente vai colocar aqui agora: a Polícia Militar registrou o acidente envolvendo o carro e a moto em que o Anderson estava. Foi na tarde de ontem, na rua Alfredo Justino, com a João Silva, próxima à padaria Quipão ali. O Anderson ficou gravemente ferido e, de acordo com informações do Corpo de Bombeiros, né, que teve no local ali para fazer todo o atendimento, né, ele foi encaminhado aí para o Hospital Auxiliadora. E aí o pessoal disseram que o condutor de uma caminhonete estava vindo em alta velocidade, com som alto, bateu na traseira da moto dele, ele caiu, quase foi atropelado por outros carros que estavam vindo. O condutor da caminhonete fugiu do local. Ele foi encaminhado em estado grave para o Auxiliadora. E o hospital informou que o paciente, o Anderson Holmes, deu entrada por volta das 5h09. Isso é nota do hospital, tá? Nota do hospital. Deu entrada por volta das 5 horas e 9 minutos de ontem, né? Ele que sofreu acidente de trânsito com politrauma, foi atendido, medicado, realizou exames de procedimento cirúrgico. O paciente foi entubado, porém não resistiu e foi a óbito agora pela manhã. Então fica aí, né, os sentimentos aí para toda família, amigos, né? Pessoas que trabalhavam aí com o Anderson e sabe, né, do carinho que esse ser humano, esse cara. Esse cara era sensacional, era demais. Cara aí é fora de série, né? Na hora que a gente recebeu a notícia, não tem nem reação. Estava conversando agora com meu amigo Fabiano Xavier, ele que é da Rádio Cidade aqui em Três Lagoas, né? Ele acabou de mandar um áudio para mim, não dizendo não acreditar, né, o que aconteceu, né? Tá aí. Sentimentos aí à família. 11 horas e 36, e na madrugada de ontem, a equipe do 2º Batalhão de Polícia Militar aqui em Três Lagoas, né, em uma operação preventiva, juntamente com a Vigilância Sanitária, deslocaram até uma residência localizada na rua João Alves de Freitas, no Jardim Guaporé, e lá estava ocorrendo o quê, Gabriel? Festinha clandestina. O pessoal estava desrespeitando as normas preventivas, né, em decorrência à pandemia. Havia um grande número de pessoas, além de menores de idade, ingerindo bebida alcoólica. Pode um negócio desse? Lógico que não, né? Além disso, na residência o som estava extremamente alto. E diante das circunstâncias, os policiais tentaram dialogar aí, né, a fim de encerrar a festa. Porém, o proprietário da residência se recusou a atender os agentes públicos, se trancou aí com alguns participantes. Olha as ideias, né? Após insistência da polícia, um homem saiu lá do imóvel, né, questionando as equipes, né, pois disse que não estava fazendo nada de errado. Além disso, ele disse, esse homem, ele disse que era amigo íntimo de juízes, de promotores, de delegados e também ele era amigo do comandante do 2º Batalhão de Polícia Militar aqui de Três Lagoas. E daí? E a famosa carteirada, né? Aí, meu amigo, os agentes explicaram o descumprimento da medida protetiva. Ele não aceitou as explicações e desferiu palavrão contra os fiscais. Foi dado voz de prisão, né, por desacato e desobediência. No local, os policiais apreenderam uma caixa de som, um narguilé. É narguilé ou narguilé? Tanto faz, né? É os caras que fumam aí, né? Um globo de luz, e aí todo mundo foi convidado e orientado a retornarem para suas casas. Mas o fato é que foram 19 pessoas para a delegacia ontem. 19 pessoas. Aí é fácil, né? Se o cara chega e fala: eu sou amigo do juiz, do promotor, né?
Meu, não cola, isso não cola mais não, gente. Isso não cola mais não. Você pode ser irmão, não cola mais. Fica feio isso, né? Fica feio, né? Algumas pessoas querem ser mais que as outras. Errou, meu amigo. Você pode ser filho do Papa, né? Você vai pagar. Você pode ser filho do Papa, você vai pagar. Se você tá errado, meu amigo, vai ser noticiado, não tem jeito não. Mas estamos vivendo o quê agora? Não dá para entender. 11h39, olha só. A gente, infelizmente, põe a imagem do rapaz aí. Tá aí, ó. Esse aí é o Adriano da Silva, de 37 anos, vítima também de um acidente grave de moto aqui em Três Lagoas. Esse acidente aí ocorreu no dia 17, foi na rua Trajano dos Santos, aqui no Santa Luzia. E devido à gravidade dos ferimentos, o Adriano ele teve que ser encaminhado para Campo Grande. Ele ficou internado por 11 dias e o corpo dele foi levado para a cidade de Andradina, né, aqui pertinho aqui de Três Lagoas, onde foi sepultado aí. No dia do acidente, o Adriano ele pilotava uma moto Honda CG 125 quando foi atingido por um veículo, né? E fugiu sem prestar socorro. Ele foi socorrido pelo SAMU com trauma no peito e lesões no abdômen. E após procedimentos necessários, ele foi transferido aí para Campo Grande. Eu acho assim, o cara fugiu do local do acidente, ele tem que ser preso. Não prestou socorro, tem que ser preso. Tem que ser investigado e preso. A gente está falando de duas mortes. Está falando da morte do Adriano e a gente está falando da morte do Anderson. Duas vítimas do trânsito, segundo informações de pessoas. Infelizmente, não se sabe o porquê não prestaram socorro. Essas pessoas têm que ser imediatamente. Imediatamente, tem que ser, é questão de justiça, ô Gabriel. Imediatamente localizadas, tem que pagar pelos crimes. Pagar. Ficar preso. Sem fiança, sem nada. Se tivesse parado, prestado socorro, né? Mas não parou, não prestou. Tem que ser punidas. Punidas. Tá? Se eu tiver errado no que eu tô falando aqui, gente. É somente uma pessoa que não tem coração, né, para falar, ó, Albert, você está errado. É que, infelizmente, não tem como. A gente fica revoltado com a situação de pessoas não ter um mínimo de sensibilidade. O mínimo que você tem que ter. Você errou, você tem que pagar. Para, socorre, presta atendimento. Vai para a polícia, se entrega, não sei. Você errou. Todo mundo erra. Agora fugir. Como que essa pessoa deve dormir sabendo que morreu? Mas a polícia vai investigar. Isso é questão de honra. 11h42, e para a gente terminar o boletim de hoje, isso aconteceu em Campo Grande. Uma mulher foi espancada pelo marido após pedir para ele fazer janta para as filhas, né? Uma jovem de 25 anos procurou aí a Delegacia de Especialidades de Atendimento à Mulher durante a madrugada de ontem, depois de ser espancada pelo marido de 25 anos no bairro Jardim Carioca, em Campo Grande. Ela contou que estava em casa junto do seu companheiro e das filhas, e quando por volta das 9 horas da noite pediu para que o marido preparasse uma comidinha ali para as crianças, né? Já que estava ocupada com outros afazeres domésticos. O homem, que estava deitado no sofá, se irritou ao ser lembrado que também precisa de cuidar das próprias filhas, ele levantou, passou a agredir a mulher com socos na cabeça e ainda teria feito ameaças a ela, né? Disse que vai matar ela à paulada, né? E acabou machucando a mulher, né? E com medo das ameaças, ela resolveu procurar ajuda na delegacia. Infelizmente, né? A gente tem que se deparar com monstros, né? Que custa o cara fazer um miojo, um arroz para as filhas dele? É complicado. Gente, 11 horas e 43 minutos, estamos indo embora. Ô, Gabriel, eu queria que a gente encerrasse o jornal hoje, né, com a foto do Anderson. Se pudesse pôr para mim aí, né?
Vamos encerrar o jornal hoje em homenagem ao Anderson Olmos. Né? Que você, meu irmão, infelizmente, né, deixou a gente precocemente, né? Chegue bem aí, pertinho de Deus, né? Porque você é uma pessoa do bem. Nunca fez mal a ninguém, meu amigo. Quem te conhece sabe quem você é. E infelizmente a gente tem que lidar, né, com essas notícias. E ninguém está preparado para perder um amigo, né? Principalmente para as pessoas que estavam mais perto do Anderson ali, que vai ser muito difícil, né? A gente que não tem tanto contato, né? Contato é assim, cada 15 dias, 20 dias, né? Já até sente, né, muito mal. Imagino para as pessoas que trabalhavam com ele dia a dia. Deus conforte, meu amigo, a sua família. E que Deus receba você de braços abertos. Até amanhã. E hoje, queria até pedir desculpa para os amigos telespectadores, né, que foi um programa difícil. Eu, pessoalmente, particularmente, conheci o Anderson. A gente trocava muita figurinha junto, com relação à televisão, com relação à rádio, né? Recebi muitos conselhos do Anderson. Amizade há mais de 10 anos, né? E a gente fica muito chateado com isso. Grande abraço e a gente volta amanhã.